Olha lá. Meu perfil de novo. Ah, pelo nariz, o olho é a bochecha, tá vendo? A boca atrás do rosto está escondida. Ah, pegou. Olha o outro olho lá, pegou. A boca na boca, tá vendo? Nossa! Olha, pegou legal. Se eu conseguir passar o cordão da boca. Que gordo! Olha lá, conseguimos. Olha lá. Tem muito cordão aqui na boca, tá vendo? Atrapalhou o desenho, ela pegou o nariz, o outro tem cordão na cara também, ó. Ficou legal, ficou legal. O Pedro disse que eu não consegui ler, né? Agora só por ele vai dar pra nós, ó. Ah, não. Agora ele pegou. Ai, que pouco, essa pouco. Ficou legal. 10. Não tinha ouvido não. Olha lá, fiz careta. Ficou ótimo. Conseguimos bons momentos aí, tá ok? Muito cordão, tá vendo? Atrapalhando o desenho. Mas aquela última ficou boa. Ficou ótimo. Gordinho. Quem tem uma canetinha fez, né, amor? Não é cabelo não, filha. Comendo o cordão ali. Todo mundo do cordão. Isso ficou muito boa. Fez uma caneta. É gordo demais. Aqui, ó, o negócio aqui do nariz, ó. É a gracinha. Aqui, ó, o negócio do nariz. Essa ficou boa. Essa daí, ó. Como chama mesmo? Na cabeça. Tá todo mundo animado. Já vi que vai ser muito bom isso daí. Olha a careta, ó. Vou puxar o lado. Vai ser ótimo, vai ser mil, tá?